Livro Meninas Negras, de Madu Costa e desenhos de Rubem Filho. Voz, Má Santana. Mariana. O mundo de Mariana é mar, rio e ar. Mariana é negra, alegre e sonhadora. E gosta de sua cor. Mariana carrega no nome o mar, o rio e ri o tempo todo. Na escola, a professora conta que os negros vieram da África. Vieram como escravos. A menina sonha com a liberdade. Seu sonho atravessa o Oceano Atlântico e encontra a mãe África, linda e livre. Mariana é ar, rio, ar e voa na imaginação. Dandara. Dandara é uma linda menina, negra, olhos grandes e espertos, sorriso aberto. Dandara quer um bicho de estimação. Ela quer uma girafa ou um leão. Ela quer um tigre pintado no chão. Quer ter muitas zebras dormindo no seu colchão. Na escola, a professora fala da África, das suas terras. Dandara viaja olhando as nuvens pela janela. É girafa, elefante, tigre e leão. Dandara voa na imaginação. Luanda. Menina bonita, de corpo tão forte. Menina do tom de chocolate. Dança como ninguém. Aprende o que lhe convém. Na escola, a professora fala do povo e da cultura dos que vieram da África. Luanda, de som na alma negra tão natural, balança seu corpo para resistir. Dança sua história, menina feliz. Estas são as meninas negras. Pele marrom, olhos tão vivos. Gostam de ouvir histórias, aprender a ler e a contar. Elas se enxergam cada vez mais no lindo espelho da Mãe África e juntam os conhecimentos com a imaginação de um povo resistente que nunca desiste de ser feliz.